Iremos iniciar mais uma partida do jogo de dominó Pense e Jogue. A regra principal é quem achar o resultado matemático coloca o mais rápido possível. E quem acabar primeiro vence o jogo. Valendo! É 18, gente. 18, 18. 18 aqui. Aqui é 18. Menos 2. É menos 2, Lucas. Poxa, tá viajando. Volta, eu acho. Eu não vou entrar no menino. Falou. Menos 5. 6. É dois. Só tem um. Tá na minha mão, eu não botei. Dois. Dez. Mas tchau. É quatro. Ai. Onze. E poupar. Deixa os dois. Deixa os dois quando vai junto. Quatro. Opa, obrigado, obrigado. Winner!